Bem, pessoal, boa tarde. Boa tarde. Bem-vindos à época 2022 da Torada à Corda aqui em direto nas Ormais. Finalmente voltamos a estar juntos, finalmente voltamos a estar na rua. Pode dizer que finalmente o universo entendeu, reuniu-se, entendeu que deveríamos voltar à rua, deveríamos voltar às nossas Toradas à Corda. E aqui estamos na Futeira, uma torada com quatro setores de Albino Fernandes, que está quase a arrancar, e a gente vai aproveitar para falar aqui com gente não só amiga, enquanto o touro não sai. Porque este é um dia especial, aliás, não é a primeira torada no ano, já lá foram algumas. Neste momento está a acontecer também outra torada ali mais ao lado, em São Bento. Mas viemos aqui à Futeira, uma torada com algum, até mesmo para nós, uma torada com alguma relevância, de maneira que foi aqui que achámos que devíamos estar hoje, e é aqui que estamos hoje, para cá está irmos ao encontro também do universo, que entendeu que estava um dia de sol, está aí um dia espetacular, e costuma ser que está um dia espetacular para sol e touros. Jorge Ganso, senhores, Mário, boa tarde também. Está tudo ok? Está com mais gente gosta? Sim, sim. Ó Jorge, sol e touros. E não me importa ficar de costas. Touro para a rua, estamos para ter uma conversa já há algum tempo. Já houve touradas, já está a haver aqui alguns eventos. Como é que te sentes neste momento em relação àquilo e à maneira como a época está a começar? Olha, sinto-me muito bem. Acho que isso é um... benéfico para a ilha, para a própria indústria taurina e no geral para tudo. É benéfico para tudo ter começado os touros. Muito bem. Já tiveste a ocasião de ir a alguma das outras touradas que aconteceram já desde sexta-feira, sábado? No sábado à Fonte do Bastardo foi dois touros da Casa Agrícola e dois touros da Grande Recoteiro. E que tal? Os touros ainda estão um pouco apáticos, não se pode exigir muito aos touros agora, isso ainda é muito cedo. A partir dos bolsos para a frente já é diferente. O tempo melhora, sim. Nota diferenças nos touros. Tu achas que os touros também gostam de sol? Claramente. Toda a gente gosta de sol. O sol é no geral, os touros gostam de sol, as pessoas gostam de sol, o sol faz bem a tudo. Muito bem. Nós não queremos perder muito tempo com estes dois anos que passaram para trás. Já se rolou, já se disse, já se pintou a manta em relação a esta história, mas por outro lado também não podemos ignorar. O que é que achas que, tendo em conta tudo o que se passou nestes dois anos e conseguimos ter algumas touradas no final da época do ano passado, na tua percepção, na tua opinião, que época é que vamos ter daqui para a frente? Se é uma época normal igual às outras todas, ou há aqui coisas que nunca mais vão voltar a acontecer, para o bem ou para o mal? Claramente que isto há uma opinião generalizada que isto faça uma época espetante. Espantando no sentido que todos os grandes têm muitos touros puxos para correr e é muito espantante por isso. Preocupa-me o facto de se estarem a preocupar muito com a quantidade de touradas e não se estão a preocupar com a qualidade. Olha, a quantidade nunca foi sinónimo de qualidade e isso é que me preocupa, mas claramente é muito espantante. Essa opinião é generalizada entre toda a gente. Sobretudo que há muitos putos para correr, vamos ver. É claro que as grandes maiores, nomeadamente a Casa Agrícola, claro que têm os seus gestores de referência que vão já correr filhos deles, o Rei Coteiro, o Humberto Filipe, que ele, e sucessivamente por aí adiante. São casas grandes, não é? Tem sempre algo a dizer, algo para mostrar, mas vamos ver. Eu lembro que uma das coisas que se falou no início é que podia ser um problema, as ganadias para ter que abater efetivo, poderia haver falta de touros. O que é que aconteceu? As ganadias estão todas elas prontas para isto? Claro, como acabaste de dizer, há umas maiores que outras, há umas que levaram a pancada, se calhar, maiores que outras, isso são outras conversas, mas neste momento, o que é que aconteceu? Está tudo ok? As ganadias estão todas à altura? Não, é claro que a ganadias vai ter muito do seu efetivo, e é muito, o ano vai ser muito espantante por isso. São 10 gestores que vão ver, 10 disputos que vão ver, que possivelmente são futuros sementais, e todos vão se encaixando noutras freguesias. Isso é muito importante para tudo. Uma vez que abateram, é daqui, desses novos touros que vão aparecendo, vão sair novos futuros sementais. Essas grandes maiores, sobretudo, estão muito a tanger esses pormenores. Tudo conta. O foguete já está na rua, a gente vai safar para um cantinho. Falamos mais tarde? Ok. Corra bem a tourada também. Obrigado, Jorge. Senhores, foguete para o ar, o touro vai sair, é o primeiro da tarde, 4 touros de Albino Fernandes. Estamos na freguesia da Futeira, Ilha Terceira, Açores, como é normal, não podia ser do outro lado. Está um espetacular dia de sol, como eu já disse. Vamos esperar pelo primeiro. Eu já vos vou dizer qual é o número de touro e até alguma informação que vamos ver se conseguimos recolher de que maneira. Portanto, até já e boa tourada para todos, mesmo para vocês que estão acompanhados desse lado.
Bom, e voltando aqui um bocadinho à vossa companhia, para todos aqueles que habitualmente nos acompanham nestas coisas das transmissões em direto da Tourada, é mesmo um gosto. Há bocadinho na introdução, só que teve que ser ali um bocadinho a correr, mas é mesmo um gosto enorme voltar aqui. Sabem que gostamos disto, sabem que gostamos de estar com vocês também, de maneira que é mesmo um enorme gosto. Há bocado falava no universo. É daquelas coisas que acreditamos que é preciso realmente que se reúna aqui uma série de coisas para termos um dia destes. Sol, o arraial cheio, tudo a correr bem, touro na rua, um belo touro na rua. E falar neste belo touro, só para relembrar que estamos na Feteira, Frederico da Feteira, Ilha dos Açores, uma das primeiras touradas do ano. Ainda estamos em abril, relembro. Excepcionalmente a época este ano começa realmente um pouco mais cedo. Isto em virtude do ano passado não ter havido touradas como era habitual, de maneira que houve um prolongamento não só da época, que acabou em novembro, mas também na altura foi decidido que este ano a época começaria mais cedo, precisamente para tentar de alguma forma compensar-se o facto de não se ter conseguido ter uma época normal nos últimos dois anos. De maneira que por isso é que esta já é a terceira, penso que é a terceira tourada deste ano. Neste momento está a acontecer outra em simultâneo na freguesia de São Bento, também aqui em Angra. Mas esta aqui da Feteira, até porque há bocadinho vos disse, para nós também é um sítio agradável, um sítio que nos diz, é um sítio onde somos nós, as Ormais, somos realmente muito bem recebidos. Aliás, quero aproveitar, ela não está aqui, mas de certeza quero ter a oportunidade de falar com ela daqui a bocadinho, a Dona Ana Borges, muito nossa amiga nestas coisas, já em diversas razões, em diversos contextos, realmente tem sido uma pessoa excepcional. E mais uma vez estamos aqui no Centro de Convívio da Freguesia da Feteira, instalados, facultaram-nos aqui uma série realmente de facilidades para que pudéssemos montar aqui todo este aparato e estar aqui na vossa companhia nesta nossa primeira tourada do ano. E digo primeira porque fazemos contas, obviamente, de agora acompanhar o resto da época. Só agora é que nos foi possível, devido a outros compromissos que temos de profissionais, é que não conseguimos estar já nas touradas anteriores que estão a acontecer aqui em Angra, integradas no Arraial Taurino deste ano, que foi organizado e que está a ser organizado também pela Tertúlia Tauromáquica Terceirense. Aliás, por uma série de entidades, eu estou a referir a Tertúlia, mas realmente há uma série de entidades que estão envolvidas neste Arraial, e esta tourada de hoje, aliás, como as outras que têm estado a acontecer, estão integradas nesse mesmo Arraial Taurino. De maneira que só renovar o nosso agradecimento aqui ao Centro de Convívio, mas também em particular à Dona Ana Borges, que já foi Presidente da Junta, da Casa do Povo, penso também, já foi Presidente aqui desta instituição onde estamos, e já o ano passado foi aqui também que ficámos instalados. Aliás, acho que é a terceira vez que estamos aqui instalados neste Centro de Convívio para a transmissão em direto da Tourada à Corda aqui na Freguesia da Feteira. Bom, eu ia falar de touro e vou. Este é o primeiro touro da tarde, estamos aqui com quatro touros da Casa Agrícola José Albino Fernandes. Este é o primeiro, é o 379, um touro que foi puro em Santa Bárbara, e eu não tenho mais informação nenhuma para vos dizer neste momento. Vamos tentar ainda ao longo da tourada conseguir aqui algumas informações, nomeadamente qual é o número da corda, em que ano é que ele foi puro, que idade é que tem. Vamos tentar obter mais informação, mas para já neste momento é isso que vos posso dizer. É o número 379, foi puro em Santa Bárbara e é o primeiro da tarde dos quatro touros de José Albino Fernandes que estão a ser corridos hoje. De maneira que, mais uma vez, espero que estejamos a chegar nas melhores condições a todos vocês, estejam onde estiverem. Um abraço enorme para vocês, estejam aqui ao lado mesmo na tourada, porque às vezes há gente que está a acompanhar a nossa emissão e que está mesmo aqui na tourada e que está a acompanhar. Ou para você que está aí bem longe, sei lá, na Conchinchina ou na Austrália, ou sei lá, já nem sequer falo na quantidade de gente e esses todos os nossos amigos que estão aí noutras ilhas, que estão no continente. Um abraço aí, há bocado vi aqui um comentário de Santarém, um abraço grande, e obviamente um abraço muito especial para vocês que estão aí no Canadá, na América e noutros sítios onde a nossa imigração tem todo este peso que bem conhecemos. Em especial, tenho que dizer, em especial àqueles com quem já tivemos a oportunidade de estar em Toronto, em Tolar, Ilmar, São José, e outros sítios em que já temos a oportunidade de estar com vocês. De maneira que um abraço especial, mas que obviamente é estendido também para todos aqueles que estão a acompanhar esta emissão. Repito,
espero que estejam nas melhores condições e que gostem e que apreciem o nosso trabalho, mas obviamente também a própria tourada em si. E eu vou dizer algo que já não digo há muito tempo, mas que me estava a esquecer, que é: esperamos que corra tudo bem, que ninguém se magoou, que nenhum animal se magoou e que no final a festa seja feita ou no Quinto Touro ou no regresso a casa, para que também isso corra bem. De maneira que fiquem bem, continuação de boa tourada e até já.
Bem, senhores, viemos cá fora outra vez. Marinho, agora é a tua vez. Agora é a tua vez. Tu estava ali, o Benader, e tu não falaste com ele. Eu não vi, onde é que ele estava? Ah, está bom. Com eles. Não, no intervalo a conversa é maior com eles. Ok, tudo bem, somos que é para ali apanhares. Eu há bocadinho disse, usei a expressão. Está ok? Onde é que está o meu rapaz? Está. Há bocadinho disse que o universo tinha-se juntado e estava-se a juntar para que isto estivesse a correr bem e a gente tivesse uma boa época. Achas que o universo está a fazer o seu trabalhinho para que a gente tenha uma belíssima época de todos, finalmente? Eu penso que sim, e nós estamos ansiosos para que isso corra bem, que o tempo ajude e as pessoas corram para ver as corridas, porque isso é uma alegria. Está toda a gente aí bem disposto e satisfeito, não se pensa nas amarguras da vida. Rapaz, isso é lindo, por isso é que eu digo, todos e sempre todos para a frente. Por acaso já reparei isso há bocadinho, estava lá em cima a reparar, e para já está a bom tempo, o Real está a correr, tem muita gente aqui, mas as pessoas estão satisfeitas, não é? Vê-se que as pessoas estão bem, estão contentes. São essas coisas que fazem com que cada vez mais venham crianças que têm nesses balcões, pessoas interessadas em ver, conhecer. Isso é que é bom. Claro que há touros e touros, e a gente temos que nos sujeitar a isso. Fosse fácil e também era ganader. Isso é verdade. Fosse fácil fazer touros bravos e também era ganader. Mas claro, eu acho que isso está o ano está-se a fazer para que tudo corra por melhor. Isso bem, está-se alinhando para que sim. Há bocadinho perguntava ao Jorge que informação é que ele poderia ter sobre os ganadeiros e a maneira como os ganadeiros aguentaram estes 2 anos e como é que se estão a preparar para esta época, qual é a tua visão em relação a isto e tendo em conta que também esta já é a quarta, penso que é a quarta tourada deste ano, o que é que neste, já se pode dizer alguma coisa ou ainda é cedo? Ainda é muito cedo, apesar de neste ano vão ser corridos muitos touros puros e portanto isso vai-nos dar uma nova perspectiva que não tínhamos até então. Será, em vez de haver um touro por sol, haverá mais, e os velhos como sol, os que não merecem comer a erva, estes têm que ir para o matador, e os outros, ver se sai uma fornada de jeito para a gente se consolar a ver touros. Eu lembro que essa conversa teve-se o ano passado, essa questão que é precisamente isso, ou seja, vamos ter muitos touros puros, vamos ter muitos touros a correr pela primeira vez, muitos, alguns a correr pela segunda, mas muitos touros a correr pela primeira vez. Isto tem impacto na maneira como as pessoas... Isto era uma conversa muito grande, mas isto é relevante ou é um touro puro? Eu pessoalmente prefiro um touro de segunda e descer a corda do que um touro puro. Mas as pessoas criam um mito de touro puro que querem ver aquelas saídas brilhantes que... Expectativa. Umas vezes saem, outras vezes não. Mas é daí que depois vai-se ver a segunda e começamos a ver a terceira e podemos analisar o que é bom e o que é que não presta. Se não for assim, vamos ficar sempre com todos os velhos e depois a coisa perde o interesse. Já teste a oportunidade de ver alguma outra tourada destas que estão integradas no Arraial? Fui ver o outro dia... Ai, Mário... A gente teve São Pedro, teve Fonte Bastardo... Fonte Bastardo. Uma corrida fresquinha, mas também nada de especial. Fresquinha para o frio. Nada de especial, mas pronto, foi o que tínhamos. É o que tínhamos, esse. Muito bem, para arrematar, uma pergunta que não se faz, mas eu vou fazer. Ainda se dá uma corridinha? Epá, esse eu vi atrás de mim, vou dar. Mas olha que não é fácil, não está fácil. Até o mola os joelhos. A cabeça quer, mas os joelhos já não ajudam. Por isso o gajo tem que andar mais nos... Tapadas e fazer... Mas é isso, não pode ser de maneira. A gente sabe que se vai cruzar mais vezes. Muito obrigado também. E corre tudo bem, uma boa época para todos nós. Okay? Muito obrigado. Senhores,
Estamos a aguardar o segundo setor desta tourada de hoje aqui na Futeira. Estamos na Franzida Futeira Ilha de Serraçoas, tourada a corda, e penso que será a quarta tourada deste ano, da época deste ano, estas touradas integradas no Real Tourinho, que está a acontecer desde sexta-feira passada. Hoje é o último dia também desse mesmo Real Tourinho. Houve touradas na Rua de Baixo de São Pedro, houve touradas na Fonte Bastarde e mais alguns outros sítios que agora não tenho exatamente na cabeça onde é. Hoje está a haver esta aqui, está a haver também ali na Freguesia de São Bento, também no Conselho de Angra, tourada simultânea, e o que nós esperamos é que agora daqui para a frente haja mais, que a época de alguma maneira seja normal, seja lá o que isso for. Acabámos de ouvir agora que obviamente ter épocas como tínhamos anteriormente será provavelmente difícil. É assim mesmo, as coisas também mudam. A expectativa é que haja muitos touros puros a correr este ano, que também é assim. Os ganadés também tiveram que também pegar nesta época e de alguma maneira reciclar, renovar e fazer acompanhar. Espera aí. Isto é, a vantagem de estar aqui na rua é esta. Vira para ali, que é para a rocha que deve estar, que ele está ali em cima. Está tudo ok? Tudo ok. Isto é a primeira do ano ou já não é a primeira? Não, já não é a primeira. Já é a terceira. Então eu vou aproveitar mesmo. Está a correr bem? O que é que te parece, ou o que é que vos parece esta época, este início da época? Epá, parece-me bem. Além de ter algumas touradas com pouco público, não habitual, que era que tínhamos as nossas touradas à corda, mas penso que, pronto, está para amanhã. Está razoável. Isso discute-se muito, se vamos ter uma época igual às outras todas que já tivemos, ou nada, não é um exagero, mas se as coisas vão voltar de alguma maneira a ser normais, qual é a vossa... A gente vai voltar até épocas normais? Eu acho que sim. Isto está no início, é mês de abril. Abril, muito frio, ainda... É que chamava a ver tourado. Depois não, os altares, frio e chuva. Frio e chuva, pronto, não é muito possível para ver os touros. Acredito que muita gente fica em casa a ver outra coisa, ou vai a outro lado, ou vai a uma festa, ou um jantar. É porque já há duas touradas, não é? Já, aqui em São Bento. São Bento tem muita gente também, portanto, aqui parece-me que o Real está composto. São Bento também estava, que passei lá agora. Penso que tem tudo para correr bem. Isso, quando chegar o mês de... Maio, princípio de junho, está tudo em força. Antes que a gente tenha que correr. Paulo, obrigado, boa tarde, obrigado. Bem, o que eu estava a dizer, antes que a gente tenha que correr muito, vamos aguardar então a saída deste segundo touro, e já vos digo números e também onde é que ele foi pôr. Freguesia da Futeira, Ilha de Serraçoas, Tourada à Corda, Casa Agrícola de Albino Fernando, 4 touros, vamos aguardar a saída do segundo touro e, mais uma vez, o universo quer que a gente esteja aqui a acompanhar a tourada. Até já.
muito bom e aproveitamos este bocadinho em que o touro está aqui mais tranquilo, digamos assim, um bocadinho aqui também a ver os terrenos do largo e a voltar para o largo aqui da feteira onde estamos, para vos dizer, este é o 45, é o segundo touro da tarde, destes quatro de José Albino Fernandes, da Casa Agrícola José Albino Fernandes, que temos aqui na feteira, nesta tourada de hoje, em simultâneo também com a tourada ali em São Bento, em Angra. Este 45 foi por no raminho, eu não tenho o ano, nem sei em que corda é esta que este 45 está a dar aqui. Não sei o nome do pai, nem da mãe, nem dos irmãos, nem dos tios, nem dos primos, nem dos afilhados, não sei nada disso. Sei que é o 45 e que foi por no raminho, que é o segundo da tarde e que obviamente esperamos que esta emissão esteja a chegar a todos vocês, estejam onde estiverem, esteja a chegar nas melhores condições. E mais uma vez, e se calhar vou dizer isto não sei quantas vezes ao longo desta emissão, porque esta é a nossa primeira transmissão em direto deste ano 2022 de Tourada Corda, esperemos que seja a primeira de pai 300 mil, salvo seja, não sejam tantas, mas a nossa ideia obviamente é acompanhar o maior número possível de touradas à corda, entre outras coisas que acontecem naturalmente, mas no que toca a Tourada Corda, obviamente o objetivo é acompanhar o mais possível as touradas que forem acontecendo. Há bocadinho deixei uma série de abraços e cumprimentos e vou renová-los, porque entretanto há pessoas que entram e saem naturalmente, que entram e saem da nossa emissão. Um abraço muito, muito grande para todos vocês que estão a acompanhar esta emissão, com um especial para os nossos grandes amigos de Toronto, Orangeville e na Califórnia, Tular, Ilmar, São José, Basília, onde estivemos há 2 anos atrás. E que estejam bem, que estejam a acompanhar também. E mais uma vez, que esteja a chegar nas melhores condições, tanto de imagem como de som. Como sempre, também renovamos, esperando sempre que estas touradas, apesar de sabermos que estamos a lidar com um animal bravo, como se chama, mas que obviamente corra sempre tudo bem, que ninguém se magou, que nenhum animal se magou e que no fim a festa seja com o quinto touro, que às vezes pega mais, que às vezes pega mais que estes que correm no arraial. De maneira que mais uma vez, esperamos que estejam a gostar e até já daqui a bocadinho, repito só, este é o segundo da tarde, é o 45, o touro que foi puro no raminho. Até já.
ali com os diretos. Thank you.
detalhe. Bom, obviamente que a gente não podia passar isto aqui sem falar com o ganadeiro, com o dono de touros. António, boa tarde, obrigado também pela oportunidade. A gente tinha para aí 3 horas de conversa, mas vamos ter que resumir isto um bocadinho só. Isto é a terceira tourada, a terceira, a quarta tourada do ano, é a segunda ou terceira para vocês, mas está tudo ok. Estes 2 anos mexeram muito, mexeram toda a gente, mas o que interessa é que vai lá para a frente, se falou muito para trás, está a correr bem. Tentar, está a correr bem, ainda agora vai no princípio. Vamos lá ver como é que é o comportamento das freguesias, do público em si, pelo menos a avaliar para essa abertura no dia 18 de Abril. As coisas, o público está a evoluir, está muito bom, vamos arreá-las, muita gente, portanto a crise também pode ter afetado. Os touros muito tempo parados também perderam alguns movimentos, mas isto vai ao seu lugar. Portanto, nós esperamos que tudo corra bem, principalmente que as famílias nas suas freguesias consigam estar bem de saúde e monetariamente para que as festas continuem a ter o desenvolvimento que vinham a ter nos anos anteriores, 2016, 2018 e 2019. Portanto, vamos aguardar para isso. E nós estamos aqui para colaborar, porque isto é complicado, isto é um negócio. É um negócio que não é. Não é um negócio público. Muito se tem falado nisso também, mas eu acredito que isto era uma conversa muito grande. Quando eu há pouco perguntava como é que, de alguma maneira, como é que as ganaderias também enfrentaram tudo isto e como é que agora se preparam para esta nova época, sabendo que muitas tiveram que cortar no efetivo, tiveram que, obviamente, meter aqui alguns sacrifícios, que provavelmente vamos ter muitos touros puros este ano na corrente de rua. Isto é assim mesmo, vocês, obviamente, que estão por dentro do assunto, ninguém melhor que vocês sabe como é que as coisas são, por muito que se fale na rua, vocês é que sabem como é que as coisas são. É assim que... Isto é assim, ninguém é ganadeiro por criar uma empresa para ter lucro. Nós todos... Estou convencido e acho que não vou dizer mentira nenhuma, somos ganadeiros por aficião. E a aficião é que nos encontra. Enquanto as famílias foram aguentando os custos e o que a gente vai as ganaderias vão se mantendo, quer dizer, não, isto não é fácil, como a gente sabe, quer dizer, agora vamos ver, isto é, a aficião é que sustenta isso tudo. Isto é, sem aficião e nós aqui o investimento que nós temos, verão, que é gratuito praticamente, é gratuito para quem está a assistir, é uma tourada à corda, não é uma tourada à corda. Uma pessoa sai de casa com 10 euros, convida 10 amigos, bebe e acaba por beber 10 cervejas e já tem uma taxa de álcool. E depois tem toda essa envolvência. Isto não estou convencido que não vai morrer nos próximos tempos. Epá, e pronto, vamos ver agora. Agora há muitas dúvidas. Quanto aos gajos puros, já ficou gajos puros, nós mandamos alguns para o matador, outros que provavelmente também mandaram, porque havia de fazer alguns trocos, chamamos assim, para a gente continuar a nossa tarefa. Agora, pronto, agora vamos, cada um vai achar o que vai achar o que tem melhor para fazer na sua ganaderia e depois logo se vê. Cada um vai gerir a sua ganaderia consoante aquilo que depois vem a lei da oferta e da procura e quando as pessoas vão. Vamos a ver. Agora, fazer previsões é muito arriscado. Eu ia perguntar, eu ia. Previsões neste momento é mau, porque a gente podemos estar a dar ideias que podem não ser favoráveis para nós ganadores. Se calhar, então, se calhar a minha pergunta agora vai ficar já sem resposta. Que eu ia perguntar desses dois que eu não sei se a maioria, se todos são vossos, são de casa ou se vêm de fora, há aqui algum que vocês têm alguma expectativa, alguns que vocês têm alguma expectativa especial por ser filho ou de alguma maneira ligado a algum outro touro daqueles bons que vocês têm? Aqui em casa a gente tem uma seleção das vacas, portanto as mães são todas da Dora da Costa, são aprovadas, os sementários um ano ligam melhor, outro ano ligam menos bem. Epá, e o que fica, há que ver, porque a nossa missão é criar um produto para pôr nos arraiais à prova das pessoas que vão nesses arraiais. E consoante a opinião dessas pessoas e o gosto que essas pessoas vão tendo pelo seu touro, este touro tem mais procura ou menos procura. Portanto, a gente também tem que jogar com isso. É o que a gente vai. Para arrematar, dos touros que vêm de trás, que vocês tinham como sempre, aqueles touros,
mantêm-se todos, ou alguns vão ficar pelo caminho, ou há alguns daqueles que o pessoal normalmente vai atrás e procurava, vocês vão continuar a trazer aos arraiais? Sim, ficamos com alguns, para essa resposta é fácil. Nós tínhamos uma média por época de 45 touros à corda e neste momento temos 21. Portanto, quer dizer que mandamos 23 ao matador, 23, 24 ao matador. E mesmo dos dois puros, não esquecemos que a gente tem touros de 4 e 5 e alguns de 6 anos, os 6 anos foram bom matador. Portanto, isto é o que é, pronto, vamos saber. A mim não me faz parte da vida, estou a pensar que as coisas vão correr bem, vamos lá ver. Bem, este setor que a gente não tem informação do número de corda, sabemos o número e aonde é que foram puros. Já agora, só que estes dois que vão sair, que cordas é que estão a dar aqui? Epá, isso agora só... Corda não. Não sei, isso agora é de corda só. São todos... Há de ficar para a próxima. Tem poucas cordas, são todos... Agora vai sair o 37. Eu tinha informação ao Rocha, que era o 84, mas não, é o 37 e depois é que é o 84. Mas são todos relativamente... foram puros em 2018. Poucas cordas. Em 2018. É isso. Okay? Então, boa sorte, corra tudo bem. E como estava a dizer, que a afeição se mantém e que cresça, até da maneira tem que ser pela saudade que as pessoas têm, que a afeição cresça e que as famílias também estejam bem nas suas expectativas para isto. Muito obrigado pela atenção e estou sempre à disposição do canal. Nós estamos bem com o que eu preciso. Muito obrigado, então. Um abraço, obrigado. Rocha, vamos seguir então para dentro. Tivemos então agora uma troca nos touros que vão sair, agora vai sair o 37. Todos com poucas cordas, a maior parte deles foram puros em 2019, portanto, assumindo que não houve grandes touradas nem em 20 nem em 21, portanto, serão todos com muito poucas cordas que vão agora sair. Vamos já daqui a bocadinho ter o terceiro, estamos no intervalo da tourada. Daqui a bocadinho iremos falar ali com Francisco Pereira, um ganadeiro aqui da freguesia. Vamos ver se ele ainda está aqui. Ele estava ali sentado, já não está. Ver se a gente. O filho também estava aqui, estão aqui os filhos. Deixa-me ver se eu apanho aqui. O pessoal da casa Pereira para a gente conversar aqui um bocadinho. Vou ter... Porque é o teu irmão, Fábio, só um bocadinho aqui antes que o teu saia, só para dizer, porque a gente está aqui com o alcance microfone. Está ok? Está melhor agora? Mais ainda? Está ok? Fábio, boa tarde, obrigado pela oportunidade e queria mesmo ter no intervalo que a gente tivesse um bocadinho mais de tempo. Está tudo ok, está tudo pronto, já começaram a época. Como é que as coisas estão a correr? Como é que vocês, acima de tudo, como é que a ganaderia está preparada para esta nova época? Epá, a gente temos preparados, começar ainda não começamos, mas está tudo preparado. Temos que começar a preparar-se para a época. De gaiolas, pintar gaiolas, paralhar cordas, voado minimamente tratado, com o inverno muito ruim, que a gente tivemos este ano, esse inverno, e foi muito difícil tratado do ano mês. Mas pronto, está tudo preparado e vamos no dia 7. Dia 7 de maio vamos começar na ganada dos Diabretos com 4 gajos puros e vamos a isso, vamos ver o que é que sai. A expectativa é boa. Eu pergunto isto porque também já falei, aliás, com algumas pessoas que têm esta opinião, que vamos ter muitos touros puros este ano, até por circunstâncias que vieram que aconteceu ao longo destes dois anos. É assim mesmo, vamos ter muitos touros puros. E agora qual é a expectativa? É pá, pois o touro puro é como toda a gente sabe, não é fácil a gente saber, não sabe que é, como costuma dizer, uma carta fechada que está ali. Mas o que a gente pode fazer nos gajos puros é apresentá-los, bem apresentados. O resto, se estivesse dentro deles, hoje ia remeter, mas o resto a gente não sabe, vamos a ver. Olha, é uma carta fechada, como eu estava a dizer, vamos a ver. Vocês tiveram que sacrificar muitos animais ou o efetivo conseguiu-se manter de alguma maneira nestes anos? Epá, matamos alguns, temos que matar alguns, touros mais velhos que a gente tinha, matamos alguns, mesmo assim ainda temos 10 touros corruídos, o resto matamos. Teve que ser, isto não se aguentava, foi muito tempo parado e isto foi muito mal para as ganadarias, pelo menos para a minha, que eu digo, a minha ganadaria, isto foi muito mal, até no sentido de ser como uma ganadaria ainda nova, que ainda tenha touros para sementar, que a gente ainda não os tinha visto da maneira que gostava de ver, e tivemos aqui 12 anos às cegas com isso. Mas pronto, vamos a ver o que é que isso vai, como é que vai correr. É relevante a época começar aqui umas duas semaninhas mais cedo? É pá, isso, e cá eu sou de acordo disso ter começado mais cedo. Pronto, começou também, não é por aí, por duas semanas que a coisa vai. A gente sabe que o inverno passado, o mês de outubro, que ocorreu com os touros, e foi um,
Epá, os touros estavam um bocado já... Já estava a apanhar o inverno. O tratamento dos touros já não estava como agora os touros começam por aí abaixo, o verão todo bem. A gente sabe que para os animais se calhar não é a melhor altura para isso. Mas eu acho que devia começar, porque há 2 anos parados a gente tinha que ter um arranque. E acho que correu muito bem, muita gente. Na subia dos touros ter visto Covid, nem... Pronto, pode ter visto alguma coisa, mas não foi... Nada dramático. Eu acho que correu muito bem e que foi bom para a Festa Brava. Mas agora houve o Arraial Taurino, aquilo foi... Epá, e fui lá os 3 dias, aquilo era um enchente de gente que estava lá. Vê-se que a nossa ilha precisa de festa e precisa... Estava a sentir falta, não? Estava a sentir muita falta dessa festa. A gente vive... Algumas pessoas vivem das touradas à corda e para a economia da ilha. E para a economia da ilha a gente estava a precisar disso, estava a ser assim. E mesmo para turismo, para tudo, eu acho que a nossa ilha é reconhecida nisso. E a gente estava com falta disso. Duas perguntas. Hoje há mais uma tourada, no entanto a gente está aqui um arraial bem apresentado. Só para arrematar isto que a gente estava agora a dizer aqui, é sinal que o povo estava mesmo com vontade. Estava com vontade, a gente está aí a ver. Teve-se uma bom tempo. Bom tempo, o arraial cheio de gente, tu, acho que está tudo nas maravilhas. Tudo se prepara para uma época como deve ser. Acho que sim, vamos a isso e que tudo corra bem e que seja uma época que as pessoas desfrutem bastante das touradas e com saúde, que é o que a gente precisa agora. A gente já pode saber que touros é que vão a Canados de Abreto, ou ainda ninguém sabe? É 4 gays puros, por acaso ainda não tem bem os touros certos para aí, mas são 4 gays, a gente vai... É, 4 gays puros, é sim senhor. Fábio, boa sorte, acima de tudo boa sorte, que a afición se aguente esta gente toda também, e arraiais cheios, que é o que a gente quer, e todos também a correr bem. É verdade, e boa sorte também para vocês, para o seu canal, os imigrantes estão tudo lá fora à espera disso, e a ver, e acho que é uma coisa boa aqui para a nossa ilha, para as nossas... divulgar as nossas tradições e as nossas touradas à corda. Muita sorte e força bastante. Vocês também, muito obrigado por me sentem. Um abraço também ao teu pai também, claro. Ele está aí, está para ali alguns, está para, exatamente, está de palanque, acho muito bem, acho muito bem. Muito obrigado, Fábio, muito obrigado. Bem, pessoal, como ouviram dizer, um abraço também para todos vocês que estão um pouco mais longe. Mas então, dia 7 de maio, Canados de Abreto, Ganadaria Francisco Pereira, vai lá estar com 4 touros puros, até lá obviamente que haverá outras touradas, mas bem, ficamos já com esta nota aqui. Mais uma vez, eu tenho que dizer, já disse hoje várias vezes, mais uma vez, o universo está-se a alinhar novamente, está-se a endireitar e temos novamente touros na rua, que é o que este povo quer. Aliás, como eu também estava a dizer aqui, havendo 2 touradas hoje, temos aqui um arraial. 3 touradas. Está aqui o nosso amigo também aqui a dizer 3 touradas hoje, e temos aqui um arraial muito bem composto, aqui na festeira onde estamos. Estamos no intervalo. Vamos agora ter aqui o 3º touro da tarde, estes 4 de Albino Fernandes, que será o 37, não pela ordem que nos tinha sido dado anteriormente, mas será o 37, mas destes 2 touros que ainda temos nesta tourada, touros com poucas cordas, 2, 3 cordas será aquilo que se espera aqui destes, de maneira que, senhores, mais uma vez, esperamos estar a chegar nas melhores condições a todos vocês, fiquem bem e continuação de boa tourada, até já. E obrigado por estarem a acompanhar, claro. Mas já tem som? Já temos som? Temos som. Boa tarde. Boa tarde. Já enganou já. Luís Azevedo. Muito bem. Prazer conhecê-lo. Já falei com o Jorge. Deixa-me só para aqui que é para ali o meu colega que está apanhado aqui. Luís, eu sei que gosta destas coisas. A máquina que não sei se é também para nessas coisas aqui. O Luís não está cá habitualmente, está mais ao lado. Sei, já sei umas coisas. Sei que daqui a um mês está cá de volta para as Joaninas, mais ou menos. Isto foi uma viagem relâmpago.
quando se soube que havia touradas e isso está na alma. A gente, portanto, vem por duas semanas. Bem, saudades. É por isso que eu disse, é mesmo para matar saudades da maneira que é. É para matar saudades disto. Isto fazia muita falta ao povo. Acho as pessoas deviam ser mais unidas e tentar que esta tradição não acabasse. Mas acha que há algum risco? Para aquilo que eu tenho ouvido, há risco. Eu penso que há uma certa falta de união entre certos sectores, coisas assim, zunzus, coisas que, logicamente. Mas era bom que todos se juntassem e continuassem esta tradição, que é muito boa, para, tanto para mim como para os nossos filhos, que no futuro serão os que vão sofrer talvez no sentido figurado, por não haver esta tradição tão bonita. Bom, nós agora ficámos aqui horas a serrar por tudo aquilo que realmente se continua a levantar com a Festa Brava. No entanto, também, e mesmo algumas pessoas que não gostam, portanto, hoje reconhecem que esta tradição da Tourada da Corda em particular é diferente e tem pouco a ver com aquilo ou com as principais razões pela qual às vezes há grandes movimentos antitaurinos. Concorda com isto, que esta tradição, em particular esta nossa Tourada da Corda, é diferente daquilo que acontece noutros estados e que se calhar as pessoas podem olhar para aquilo como sendo algo realmente menos adequado? Não, esta nossa tradição é única. Nós temos que a preservar. É só na Ilha Terceira prática, que existe outras ilhas, mas não com tanta força como temos aqui. É uma tradição que temos que preservar. É nossa, é única. E é apenas deixarem acabar. E falo isso por mim, que sou imigrante há 42 anos, e quando volto cá é sempre. Eu não penso só da Festa Braga, dos amigos, das coisas, mas a Festa Braga é uma parte que nos traz, e não sou capinha, não sou nada disso, mas é uma coisa que se mexe com a alma, eu acho, eu penso, não deixem acabar. O resto da família pensa assim? Os amigos já não pensam assim porque nasceram lá, lógico, é diferente, é outra geração e outras coisas assim, mas tenho irmãos e tenho família que pensa que a Tourada é uma... É uma beleza não sair, falta-me até palavras para expressar isto. Às vezes o que se sente não é fácil. Faz parte de nós. Faz parte de nós. Eu sei que no Canadá, nós até já lá tivemos há 3 anos, acompanhámos alguma coisa dessas, também há algumas manifestações de Tourada da Corda, num modelo completamente diferente, mas não é a mesma coisa? Não é a mesma coisa. Eu estou a perguntar. Não, mas não é a mesma coisa, não é a mesma coisa. É totalmente diferente, mas ajuda um pouco a matar a saudade. Também lembrar-se o convívio de amigos e que levam comidas, levam bebidas e se confraternizam, mas a Tourada em si não, para mim é totalmente diferente. É um meio de convívio. Isto vai muito para além dos touros a correr na rua. Não, é como aqui também, aqui temos o quintor. Estou a dizer cá também, vai muito para além disso. Sim. Eu sinceramente gostava que isto nunca acabasse. Eu penso que não, mas há certas coisas que nos fazem pensar, como certas coisas que fizeram, e para aquilo que eu percebi, o povo, eu digo, o povo que vive em Canadés, as tascas, não houve aquela união que devia ter sido, porque isto é nosso e temos de preservar. Vamos esperar que 2 anos tenham servido para alguma coisa, nem que seja para o pessoal se unir mais e dar aqui uma... E tem também a imigração um bocado afetada com estas coisas do Covid, como toda a gente, e muita gente não veio, mas até para mim que este ano vão ter um enxô de pessoas que têm este saudade de vir cá e passar um momento com os amigos e as touradas e o quintor. Embora não seja um grande campeador ou toureiro para o quintor, mas é uma coisa que lhes faz falta. Deixa-me só pegar nisto, está a falar aqui na imigração. Eu já hoje falei também nos nossos amigos que estão mais longe, e quer dizer, aliás, é o terceiro ou quarto abraço que eu deixo a eles todos. Eu tenho estado ali a acompanhar aqui alguns indicadores. Nós neste momento temos largas centenas de pessoas a acompanhar esta Tourada, eu sei, aliás, em muitos comentários, e desses comentários há imensos comentários do Canadá, da Califórnia, do Brasil, da Alemanha, de Espanha, do continente também, de maneira que mais uma vez, porque nunca será demais, porque vocês estão mais longe e sentem isto realmente de uma maneira que nem sequer é fácil de explicar, como a Luz estava a dizer, nem é fácil de explicar quando se está tão longe e ao fim de tantos anos, nem é fácil de explicar como é que se sente estas coisas, de maneira que um abraço com muito, muito carinho para todos vocês que estão mais longe e que estão a acompanhar esta emissão. Esta é a primeira e vamos levar muitas, muitas mais até vocês. Luís, uma palavra precisamente para essa gente que está mais longe, mas que o Luís está aqui hoje. Olha, para desejar que façam o mesmo que eu fiz, mandas para a nossa terra, que isto é um paraíso, e a Festa Brava não pode morrer, as nossas tradições não podem morrer, e um abraço para todos eles, e que mais uma vez que venham cá, venham à nossa terra, desfrutem, esta terra é única.
Pois, foi um gosto conhecê-lo também, porque o Rocha já me tinha dado ali uma... Foi um gosto conhecê-lo, tenho certeza que nos vamos voltar a cruzar. E continuação aqui de boa estadia e de boas férias. Obrigado pela atenção que me deram e agradeço ali ao, ao Domingo Rocha, que já conheço há muitos anos. E a Festa Brava continua, não só a Festa Brava, mas as nossas tradições continuam. E muito obrigado pela atenção que tiveram para comigo. Um abraço grande, muito obrigado. E boa tourada e em segurança também. Em segurança. E agora é a altura de fugir. Vamos correr um bocadinho. Senhores, vamos ao terceiro touro. Os postores já estão aqui a passar a nossa volta. O terceiro touro vai sair o tal 37 e já vos vou dar a informação. Quantas cordas é que este touro tem? Ninguém sabe. Este touro vai dar a corda, boa tarde. Este touro vai dar a corda. Corda quê? É terceira, quarta, a primeira. É puro? É. Touro puro, que vai sair agora, o número 37. Um abraço para vocês todos. Eu vou correr, senão... Bom, e aproveitamos também agora aqui que estamos aqui já a acompanhar aqui o touro ali para o lado de fora da, da freguesia, para o lado de Angra aqui da freguesia de Futeira, só para, para corrigir aqui, porque afinal eu fui, digamos que fui levado na onda, mas só para reforçar que realmente este touro é o 37, este terceiro touro é o 37, foi puro nas fontinhas, e... ao contrário do que estava ali a dizer ali o pastor, que obviamente estava, estava a brincar, este touro obviamente não é puro, é um touro que está a dar a terceira corda aqui hoje, de maneira só mesmo para aproveitar para corrigir esta, esta informação. Quero reforçar, porque eu tenho estado sempre a falar na, na, nos imigrantes, mas obviamente não posso de maneira nenhuma deixar de falar em toda a gente que está aqui bem mais próxima de nós, que também gosta e que vive, e aqui também um, um abraço especial, muito especial aqui para, para, para a Graciosa, uma ilha ao nosso lado mesmo aqui, que também tem as suas touradas, tanto, tanto de corda como também de praça, de maneira que um abraço muito grande, e para todos os nossos amigos que temos aí, um abraço e um beijinho para vocês todos aí que estão, estão também a acompanhar esta transmissão. São Jorge também, outra terra com tradição de touros, de maneira que o Pico, obviamente também, para todos vocês que não estando aqui na terceira, mas também de alguma maneira bem mais próximos, obviamente para vocês também, esperando que, te, que estejamos a chegar bem a todos vocês aí e que estejam obviamente também a gostar desta, de alguma maneira desta tarde de touros
mesmo que seja através da televisão. De maneira que, só para recapitular, este é o 37, motor que foi pôr nas fontinhas e que está hoje a dar aqui a sua terceira corda.
bom, e aproveitamos agora aqui este intervalo do terceiro para o quarto touro para arrematar um bocadinho, depois o fim é o fim, é sempre mais difícil de fazer depois grandes comentários no final da tourada, mas aproveito isto especialmente para fazer uns agradecimentos. Um agradecimento especial à Casa do Povo, que nos facultou realmente aqui uma série de facilidades para estar aqui no centro de convívio aqui da Feteira. Poder instalar aqui o nosso material, poder estar nesta posição um bocadinho mais privilegiada, digamos assim, e tentar apanhar o máximo possível da Raial para vocês poderem realmente acompanhar a tourada o mais possível, mas assim, não é fácil chegar aos cantinhos todos, há arraiais e arraiais, este até nem é dos piores para isso, para se filmar, mas também há melhores. De maneira que um agradecimento especial é isso, à Casa do Povo e também aqui ao próprio Centro de Convívio, que mais uma vez nos permite estar aqui. Um agradecimento também àqueles que já colaboraram connosco ali em conversas, em que também nos deram a oportunidade de conversar. Nós continuamos a achar que esta questão das transmissões em direto também faz sentido. É isto, é poder também partilhar estas conversas com as pessoas com quem nos vamos cruzando nestes arraiais, e continuamos a receber um excelente feedback em relação a isto, de maneira que achamos que é assim que deve continuar assim, e naturalmente vamos continuar a introduzir aqui algumas coisas. Já estamos a pensar em alguns desafios, aqueles passatempos, especialmente, não sei se alguns de vocês se lembrarão, já fizemos isso em algumas touradas anteriores, alguns desafios, passatempos, tentar oferecer aqui alguns brindes, algumas coisas a vocês que nos acompanham, de maneira que estamos também já a preparar aqui algumas coisas. Estávamos à espera que a época começasse, estávamos à espera também para perceber como é que esta equipa se estava a preparar e como é que nós iríamos funcionar para esta primeira transmissão. Na nossa opinião, está a correr lindamente. Temos aqui há bocadinho um pequeno percalço com o som, mas foi o microfone de ambiente que está ali um bocadinho mais afastado e que ficou sem pilhas. E só nos apercebemos isso, aliás, tenho que vos dizer, só nos apercebemos isso, realmente alguns dos vossos comentários, algumas pessoas, alguns de vocês deixaram-nos aqui comentários a dizer que estávamos com dificuldades no som, porque aqui com esta azáfama toda a correr para trás para a frente, não nos tínhamos apercebido de imediato que estávamos sem o som ambiente. De maneira que muito, muito obrigado, eu digo isto várias vezes, vocês também fazem parte destas transmissões, vocês que estão aí da sala também fazem parte, de maneira que o vosso feedback é muito importante, até mesmo nestas situações, de nos poderem ajudar a melhorar ou pelo menos a estar a fazer as coisas um bocadinho melhor. De maneira que mais uma vez muito obrigado, especialmente àqueles que em particular nos ajudaram a identificar o problema, muito, muito obrigado por isso, e o fato é que isso permitiu que o corrigíssemos. Mais uma vez, um abraço especial, e eu se calhar quem está a acompanhar disse, epá, o gajo vai outra vez dizer a mesma coisa. Pois é, eu digo várias vezes a mesma coisa, porque sei também que muitos de vocês entram e saem da emissão, as pessoas não começam a ver a transmissão todas no início, as pessoas vão entrando e saindo dos directs, em geral, não é deste em particular, é em geral, de maneira que para todos vocês que entraram desde a nossa última conversa, um agradecimento, obrigado por estarem a acompanhar esta nossa transmissão. Nós estamos na Freguesia da Feteira, Ilha Terceira Açores, a acompanhar esta tourada de corda, uma das touradas do Arraial Taurino que aconteceu este fim de semana, desde sexta-feira, perdão, que está a acontecer aqui em Angra, uma iniciativa que trouxe tudo e mais alguma coisa relacionada com a tauromaquia ali ao pé da Praça de Touros de Angra. Tivemos a oportunidade de acompanhar alguns dos eventos que ali aconteceram, em especial, claro, as touradas. Esta foi a primeira que estamos a fazer em direito, porque por outro tipo de compromissos profissionais não nos foi possível estar disponíveis para fazer em direto, mas todas elas foram gravadas e oportunamente serão colocadas também em vídeo para aqueles que quiserem ver também a nossa versão, digamos assim, dessas touradas. E eu a dizer que agradecer a vossa companhia, estarem aqui connosco, um abraço muito especial para todos vocês, daqueles que estão um bocadinho mais longe, e quando digo longe, seja aqui nas ilhas à nossa volta, as ilhas mais próximas, Graciosa, São Jorge Pico,
Um abraço especial para vocês que estejam a acompanhar esta emissão, todos os nossos amigos, todos vocês que estão aí, de quem obviamente também gostamos muito de estar com, e alargando um bocadinho mais do continente português, muita e muita gente que sabemos que está a acompanhar, que nos acompanha nestas coisas, e um bocadinho mais longe ainda, daqui a bocadinho estamos na Lua, mas obviamente com um carinho especial para todos vocês que estão aí no Canadá, na América, no Brasil, na Austrália também, França, Alemanha, e para os terceirenses em particular, nós vamos sabendo o quão especial e quão importante é para vocês, e isso já nos foi dito hoje aqui para o nosso, para o meu novo amigo Luís Azevedo, que imigrante também ele que é, que também disse na primeira pessoa o quão importante é não só viver, estar aqui a viver a experiência, mas obviamente também poder, não podendo estar aqui, poder acompanhá-la à distância. De maneira que, mais uma vez, repetindo-me, um abraço muito especial para todos vocês, estejam mais perto, estejam mais longe, um abraço muito especial e muito, muito obrigado por estarem a acompanhar esta nossa emissão. Esperamos, sinceramente, voltar a estar com vocês fisicamente, porque sabemos também que gostamos muito de estar aí desse vosso lado, a partilhar e obviamente também a experienciar isto de estar um pouco mais longe, mesmo que seja só por uns dias, mas também o que é estar um pouco mais longe, mas rodeado de amigos. De maneira que, muito obrigado, foguete para o ar, terceiro touro vai, o quarto touro, o quarto e último touro vai sair, a indicação que temos é que será o 84, um touro que foi puro no Porto Martins e que vai já sair daqui a bocadinho.
Bom, e então, senhores, está sim. Senhores, está feita esta nossa primeira transmissão em direto desta época taurina da Tourada ao Cordão da Ilha Terceira, Tourada na Veteira, Ilha Terceira Açores, quatro touros da ganaderia Casa Agrícola de Albino Fernandes. Acabou de entrar o último touro, o arraial agora enche de gente que não há touro na rua, está uma boa altura para virem tal para o caminho, além de mais agora vamos regressar a casa, correu tudo bem, que saibamos, ninguém se magoou, nenhum animal se magoou, e muitos agora vão para o quinto touro, outros seguirão para as suas casas, e nós também iremos desmontar isto tudo e obviamente também regressar às nossas casas para o resto do dia. Para vocês, mais uma vez, muito obrigado, esperamos que tenham gostado, obrigado também pelo vosso feedback que nos vão dando nos comentários, esperamos que tenha corrido bem, que tenhamos chegado bem a todos vocês, e até à próxima, que ainda não vos posso dizer qual vai ser, mas que será muito em breve, porque gostamos, queremos, voltaremos em breve. O meu colega está-me ali a relembrar que agora no dia 1 de maio vamos ter agora aqui uma série de eventos ao longo desta semana até. Temos aqui várias coisas, vamos estar num colóquio, vamos ter um dia especial na Ribeirinha e estamos a preparar, e aí sim, pode eventualmente ser a próxima tourada, estamos a preparar um dia muito especial para o dia 1 de maio. Vamos estar na Fonte da Ribeirinha a acompanhar a tourada, mas não só, a nossa emissão começará um bocado mais cedo, no dia 1 de maio. Vamos ter tourada, como estava a dizer, vamos ter tourada na Fonte da Ribeirinha e acreditamos que vai ser realmente um dia bastante especial, mas esses dias aí à volta há vários eventos que vamos acompanhar, alguns gravados, alguns em direto, mas fica já esta nota, dia 1 de maio, garantidamente em direto com a tourada da Fonte da Ribeirinha e talvez até um pouco mais do que isso. De maneira que, meus senhores, minhas senhoras, meninos e meninas, amigos e amigas, esperamos que tenham gostado. Cumprimentos, beijinhos e abraços para todos vocês, fiquem bem e até à próxima. Muito obrigado por terem acompanhado esta nossa transmissão e obrigado por estarem quase ormais também. Um abraço muito grande, fiquem bem e com saúde, que é aquilo que se quer também por estes dias. Muito bem.